Novo está prestes a começar. Deixe seu like se gostar e não se esqueça de se inscrever no canal. Aproveite. Oi, pessoal, senhoras e senhores, estou ao vivo agora na Twitch, também conhecida como plataforma da roxinha. Eu vou, eu estava fazendo a hora do holofote do Islacote, que é esse que vocês estão vendo aqui na tela. É, eu, eu fiz um, uma besteira que é o seguinte: eu abri o incenso. Então quando, é, aqui. então quando você abre o incenso você não pode ligar a caixa do Gimigul. a intenção era abrir a caixa do Gimigul para pegar doze, é, pegar doce dele dobrado, né? mesmo que você não precisa necessariamente de doce para evoluir ele você vai precisar de doce para estar tá lá como eu fui burro e, e abri a, a, <laughs> o incenso, eu esqueci que você não pode abrir os dois juntos, então é a hora do Lofote acabou e eu tive que eu tive que é, esperar acabar o incenso para poder fazer isso aqui Aí eu pensei, olha, o Gengar é, é um fantasma, né? Ele mega evolui, tudo mais e tudo mais e tudo mais. Então eu acho que pode ser interessante para me pegar um pouco mais de doce, ou até mesmo doce GG do bicho, né? Porque uma hora eu vou querer estar lá esse negócio, é, quando eu pego um bom, e assim gira a humanidade. Então fica aí a dica. Eu vou aproveitar pra fazer esses vídeos de dicas pro Gimigu, até pra poder testar uma coisa. Eu tô vendo que uma galera falando e outras coisas é, que o Gimigu não tá aparecendo tanto quando você tá parado. Entendeu? Ele, pelo que eu entendi, ele é um incenso mesmo. Então vai funcionar melhor essa caixa, né? Aqui, misteriosa, ela é um incenso mesmo. Vai. Caixa misteriosa não, né? A porta-moeda, a caixa misteriosa, misteriosa é do, do Melton. É, o efeito é melhor quando você tá andando. Então não é que nem a caixa do Melton, que é um spawn confirmado, independente do que você está fazendo. Aqui parece que você é, precisa necessariamente andar, pelo que eu entendi. Então, assim, é pelo que eu vi até agora. Não sei se depois vai ser que nem a caixa do Melton. Ou seja, vai vir o um número é, confirmado de, de, de Gimigus, como é no Melton. Ok, então vamos abrir aqui aproveitar para ver a animação. Beleza, tem animação nenhuma. Não tem absolutamente nenhuma animação e é meia hora só. Então vamos ver é, qual que é o rolê. Vamos ficar um tempo parado para ver se aparece o primeiro. É, é só para pôr no vídeo aqui. E depois eu tenho um pouco mais... depois que Ah, ó, apareceu. Ó. Uma outra dica também que eu achei que é bem interessante mandar para vocês é... Toma cuidado aonde você vai estar tá abrindo essa caixa do Gimigu. Vamos supor que você mora aqui em São Paulo, você quer abrir lá no Ibirapuera porque você quer aproveitar o momento de meu pai eterno, é tão pequeno bicho que eu estou conseguindo jogar Pokébola. Você não, não consegue, sei lá, jogar, é, é, jogar, você quer jogar uma outra coisa, mora do Lofote. Aqui eu vou te recomendar não abrir ela em parques, não abrir ela onde tem muita Pokéstop e não abrir ela onde tem spot Pokémon. Motivos, o Gimigu é do tamanho da minha unha. Entendeu? Quase não dá pra ver no mapa. E toma cuidado com o seu buddy também. Aqui eu tô com o Groundon. Ah, registramos aqui. Senhor das Moedas. Olha como é que vai. Olha como ele é bonito. O -o -o olha o tamanho desse bicho. Meu Deus, se na, na versão original desse bicho ele já é desse tamanho, na versão XS dele, pô. Se um disso aqui tiver XS, mano, vai ser o quê? Um Não vai dar pra ver. Só com microscópio o negócio. Entendeu? Mas é muito bonitinho, muito fofinho, muito legalzinho, muito né? gosta muito de dinheiro. Não julgo que eu também gosto. Aí tem uma outra coisa também, amiguinhos, que é. é, é você não vai enxergar, então cuidado com o seu buddy. O, com o buddy que você está aqui, eu tô com o Graldon, e como eu não tem spawn, não tem muita coisa, então tá safe aqui. Dá para ver, dá para enxergar ele bonitinho, direitinho. Mas, por exemplo, Kyogre é um Pokémon que ocupa mais da metade da tela. Então toma muito cuidado. Toma muito cuidado. É, com o porque senão ele pode impedir você de ver. Por mais que fique uma aura em volta dele, você pode confundir. Se tiver um monte de spawn, se tiver lure, pokestop, você vai confundir. Então, toma cuidado com aonde você tá ligando essa caixa. essa caixa Lembrando que eu acho que andando deve funcionar um pouco melhor. Então, nos últimos segundinhos aqui do do, do Gimigo aqui, eu tô em live com a galera trocando ideia, ouvindo música. O último segundo me, acabou. Acabou a minha aura aqui, meu que é, é o seguinte... É o que eu falei para vocês, andando. É, se você quiser fazer isso aqui direito, faça andando, tá? Jogue com ele andando. Ele é realmente como um incenso original mesmo. É, parado, não é não é uma boa. Assim, a média aqui foi mais ou menos. Assim, é uma média, talvez não, não seja tão exata aqui, mas é muito que o menino do chat falou aqui. Que era um game go por 8 minutos, que é uma coisa que o Caio do 5 para o dia tinha falado. E é realmente para mim foi realmente isso aqui. A ah, concessão desses dois pokémons e outros que eu peguei aqui durante né, o farm foram esses quatro aqui. Pelo que eu vi, acho que nenhum deles tem V muito Uau, né? nenhum deles, Aí tem um 100% aqui que eu não me imagino. Então, assim, é... o, o rolê mesmo é você fazer isso andando, ou de carro, ou no parque. Então, é... eu acho que assim, isso talvez seja um incentivo. Você que tem acesso a essa caixa, talvez seja um incentivo para você fazer isso como você faz com o incenso diário, que é. Colocou o incenso diário, de depois que acabou o incenso diário, você liga desse e continua fazendo a sua caminhada, sabe? Você caminha por aí em volta de uma hora por dia, duas horas por dia. É, o rolê é esse: você colocar o incenso e depois você colocar essa caixa. Aí vai spawnar bem mais. Só que aquilo que eu falei. Tenta ir em lugares como esse aqui, ó. Por exemplo, amanhã eu vou ligar. É, eu acho que amanhã talvez eu faça de carro por causa das chuvas que tá tendo aqui em, aqui em São Paulo. Mas se eu não for fazer de carro, talvez eu, eu vá para um lugar tipo esse aqui, ó. Que é mais seguro, de boas e não tem muita Pokestop, tá ligado? É, e aqui eu sei que o spawn, aqui, principalmente nessa parte da rua aqui de cima, eu sei que aqui o spawn não é muito elevado, então vai ser fácil enxergar o Gimmigu, mesmo com aquela aura que ele fica em volta, é, eu acho que essa dica é a mais preciosa. Bom, vamos ver né, como é que vai ser, a princípio é legal tudo mais, mas cara, faz andando, faz andando, não faz parado que nem eu fiz aqui, eu até fiz que eu quis testar, mas amanhã então... Eu vou ligar de novo, só que eu vou ligar andando, aí a gente vai ver a diferença do farm, tá? Mas as dicas valem, tá? Aproveitar que esse vídeo é dicas voltadas para o Gimigu. né? A gente vai falando. Pois bem, vocês viram a parte da live lá, e agora, senhoras e senhores, eu vou fazer andando, tá? E aí é o seguinte, o meu plano inicial, como eu falei lá no, na primeira parte do vídeo, é que eu ia pegar o carro e eu ia fazer de mons isso, né? De O um Dragão Furioso. Só que minha mãe... Pegou o carro para poder levar minha avó no posto de saúde, né? E aí também não vou negar o carro para isso, né? Não tem nem como. Então, assim, eu não vou poder levar a câmera comigo, porque essa câmera chama muita atenção e eu não tô afim de ser assaltado. Assim, até bom para esclarecer, não é que meu bairro seja muito perigoso. É um bairro como qualquer outro, não é tão perigoso assim, mas é melhor não dar chance pro azar, né? E eu já sou uma pessoa azarada. Sem dar chance, eu já sou azarado, imagino dando chance. Logo, senhoras e senhores, essa câmera que parece estar que uma em cima, do tamanho de um tijolo, não vai dar para estar levando, né? Não tem como fazer de maneira discreta. Olha só, senhoras e senhores, ó, esses quatro primeiros, assim, já começo falando, né, antes de eu começar falando, já vou logo dar o papo. A diferença, enquanto você caça andando, enquanto você caça parado, é gritante, tá? É assim, é um negócio absurdo. É, é, vou mostrar pra vocês, vocês vão entender o que eu tô falando. Esses quatro primeiros aqui, são os quatro primeiros da live, que eu, que eu peguei na live de ontem, né, que assistiu, viu? Que são esses quatro primeiros gimme aqui, ó. Entendeu? Esse, até esse de 783. Então, a partir desse de 592 é o que eu peguei agora há pouco. Entendeu? Dando volta agora há pouco. Então tem 1, 2. 5, 8, 10, 11. É, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Foram 26 Gimigus. E um deles eu acho que eu perdi. Porque ele spawnou debaixo de uma Pokestop que tava lurada. Então na hora que eu passei por ela tinha 8 Pokémons. Aí eu fiquei um tempo ainda tentando achar e não consegui. Mas eu tive a impressão que tinha aquela Áureazinha do lado. Aí eu não sei se me confundi. Enfim, né? Não sei. Mas vou falar pra vocês. Nenhum deles veio com o V muito bom, tá? É, aliás, o melhor aqui que veio acho que é 89. Que era 15, 13, alguma coisa. Mas enfim. <laughs> É, vou falar para vocês. A dica de ouro é: caça, ligue este incenso em lugares que não tem muito spawn. Tipo, de verdade, você vai. Nesse, nesse caso, no caso desse Pokémon, você precisa dele. É, é, jogar ele ou caçar ele num lugar que você consiga ver ele no mapa. Porque de verdade é muito pequeno a ponto de às vezes você não conseguir enxergar mesmo andando. Porque assim. Você tá andando de boas ali, tá fazendo o seu, tá dando o seu, sua caminhada, você tem que olhar pra frente, olhar pro celular, olhar pra frente, olhar pro celular. Por mais que aquela áureazinha que fica em volta dele, aquele, aquele, entendeu? Aquele chakra ali, aquele ki que fica em volta dele ali, é, às vezes você não consegue ver nem com isso, entendeu? Porque às vezes você confunde com outro Pokémon que tá do lado dele, você acha que é do outro Pokémon. Aconteceu várias vezes eu tenho que olhar, olhar de novo, olhar, colocar o celular na minha cara, aí eu vi que era e cliquei, entendeu? Então assim, é imprescindível que você casse num lugar que tenha pouco espal e que seu Buddy não seja do tamanho do planeta Terra como é o Kyog, o Ground, entendeu? Eu tirei o Ground aqui dessa vez e casei sem ele, né? Sem colocar ele no mapa. Então pra mim foi muito mais fácil Então assim, é imprescindível que você casse andando Que é onde você vai ter mais eficácia Não esqueça de evoluir um Pokémon do Fantasma Então no meu caso aqui eu tô caçando com o Mega Gengar Entendeu? O Mega evoluiu um Gengar Então foi muito importante na hora de pegar doce GG E pegar doce normal a mais dele, né? Porque lembrando, você não precisa de doce pra evoluir ele Você precisa só do, das moedas é... Só que uma hora, se você quiser colocar nos 50 Você vai precisar dos doces GG, né? E pra ter doce GG, tem que capturar Bom amiguinhos, eu perguntei aqui pro Chico Chat da, da live que eu tô fazendo agora e, e se era uma boa colocar as informações do Goldengo no meta. Eu já falei sobre ele, mas o jeito que eu falei sobre ele era baseado nos golpes que ele poderia aprender na Smogon, ou seja, nos golpes que ele aprende na franquia original e os golpes que ele teria no Pokémon Go, porque você sabe muito bem que não é que nem a franquia original, o Go ele não aprende tudo que ele aprende originalmente, senão muito Pokémon já estaria no meta, inclusive. Mas é, o Goldengo foi beneficiado, tá. Ele, eu desconfio até que ele possa ter um rolê de, de PVE também. Ele não é um Pokémon dos fracos, não. Bom, aqui eu estou usando os dados do GamePress, porque o GoHub não colocou ele ainda no, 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 no data deles, né? Então é mais fácil usar o GamePress porque já tem os dados, mas eu uso o Gohan por motivos de design. É mais fácil de enxergar no vídeo, mais fácil de ver os golpes, mas aqui dá pra gente fazer o mesmo trabalho, ok? Então, como você tá vendo aqui, o Goldengo ele tem stats bem interessantes. Tem, a defesa dele não é das mais altas, mas é uma defesa elevada e é um Pokémon tanker até, que tem bastante HP. Então ele é meio tanker, eu achei ele bastante tankerzinho assim. Não é uma Cresselha da vida, não é um Bastiodon. Entendeu? Mas é um Pokémon que segura o rolê ali. Entendeu? Ele aguenta umas porradas. E ao mesmo tempo também é um ataque que é interessante. É, é, tá no top 100 dos melhores ataques do jogo. Então, acho um Pokémon interessante é, a ser levado em conta. Então, esses são é, os motivos que eu acredito que talvez ele seja interessante no PVE também. Ou seja, como um atacante do tipo fantasma. Principalmente num futuro longínquo, quando o Goldengo e o Gimigu tiverem uma versão sombrosa ou uma outra versão que ainda dá mais poder para eles, mas eu achei ele bem forte. Agora, um rolê em que ele se encaixa bem, um rolê em que ele entra é, bem dentro do jogo é no PVP, principalmente na Liga Master. Mas eu ainda acho que talvez ele tenha alguma abertura tanto na Premier Cup quanto na, na Master Master Cracuda, né, que a gente brinca chamando. Tem play para ele, na minha opinião. Então, olhando o rolê todo, é, ele aprende as que seria o um Move Set que você não vai usar tanto assim, né? E ao mesmo tempo que ele aprende Rex, que é feitiço né, em português. Então esse é legal. Esse é um moveset set que deu pro Driftblin o poder de é, ser mais útil dentro do, do PVP. Dentro do GBL. Transformou ele em meta na, na Great League. Ele aprende Shadow Ball, que é um, é um moveset imprescindível para um, um Pokémon do tipo fantasma aprender. Então isso me, me faz achar que ele talvez tenha alguma play no PVE também. Entre, pelo menos, sei lá, os seis melhores atacantes do tipo Fantasma sem. O advento de Mega Evolução e Sombroso Ele tem 10 Ling que é um bom moveset de cobertura para segurar dragões e outras coisas Até porque você faria o Gondeng anti-dragão, né? já que ele é metade metal Ele também resiste ao sopro do dragão Então seria interessante, talvez seja interessante Um match dele contra o Dialga também Porque talvez não com Shadow Ball Nem com 10 mas ele tem Focus Blast O que torna ele uma resposta é, Pro Dialga, então assim É baseado nesses dados e nesses golpes Que eu tô achando que ele tem plays interessantes com movesets diferentes então com Shadow Ball ele tem uma play com Shadow Ball e Lee, Ele tem uma play com Shadow Ball e Focus Blast ele tem outra play acho que Shadow Ball talvez seja um moveset pelo fato de ter Stab... a não a não se tirar dele a princípio sem fazer análise acho interessante mas todo sendo isso é, sem fazer essas análises que eu sempre faço antes de falar dele, dos Pokémons do Meta é porque dessa vez realmente o Golden Gate é muito recente então ele não entrou ainda em nenhum analisador que a gente usa para saber a fórmula dos matches dele contra todos os Pokémons isso tanto no PVP tanto quanto no PVE também, nas raids. Então eu não consigo afirmar em que posição eles se encontram ainda. Mas como é um vídeo que eu tô falando do incenso do Gimmigo e do Goldengo, achei que seria interessante falar um pouco da presença do Goldengo no meta. Não é um Pokémon de se ignorar, tá? tá não são todos, não são todos, mas alguns Gimmigos dropam moedas aqui. Então se eu for na minha bolsa de itens, eu saí com uma quantidade de moeda que tava no resgate mesmo, né? Agora eu estou com 47 moedas. Então, assim, é importante que você consiga também é, dar uma olhadinha para ver... Onde tá Tá dobrando ou não, mas assim, é aquela coisa, é isso que você não tem controle, porque nem tô, pelo que eu entendi, nem todos dropam, é, são alguns que dropam, entendeu? Os que, o que, os que eu entendi que estão dropando eram aqueles que, quando você clica no Gimigu, os que tem círculo vermelho, é, um círculo bem vermelho que tem uma dificuldade maior de captura, eles têm chance de, eles dropam moeda. Assim, pelo menos é o que aconteceu comigo. Alguns vieram com o círculo laranja, outros vieram com o círculo amarelo, um veio com o círculo verde. É, e esses aí não droparam, mas o de vermelho foi garantido. Os três que eu achei, os três droparam. E aí quando você captura ele, aparece uma mensagem lá. Goo, é, tinha lhe deu uma moeda, ou alguma coisa assim. O Gimigu estava com uma moeda e acabou te dando. Alguma coisa assim. Aparece no final da, da captura dentro daquela tela que você consegue ver os Candies e o XP que você fez com aquela captura. Ok? Então essas são as dicas, senhoras e senhores. Eu espero que você aproveite. Esse Seguir se você tiver a possibilidade. E, enfim, caso você não consiga, fica tranquilo que uma hora eu acho que isso aqui vai entrar na conexão do Go, no Pokémon Home. E aí deve ficar mais fácil para quem não tem o Scarlet e Violet ou quem não tem o Nintendo Switch, ok? Caso você queira muito, você pode pedir pro seu amiguinho que tenha Nintendo Switch ou, sei lá, pra ele poder te ajudar. Eu mesmo fiz isso pra um monte de gente ontem, só não vou garantir que eu vou fazer isso todo dia, porque de verdade demora um tempo e também é complicado. Talvez numa live ou outra eu faça uma vez ou outra, entendeu? Mas tem um problema isso, que é pegar a conta do seu amigo para fazer, entendeu? eu vou ver se um dia desses aí é, eu tenho medo de falar isso, de prometer isso porque eu sei que talvez eu possa não cumprir eu leve o Nintendo Switch pra um dia da comunidade X aí e distribua é, no final, no final porque senão eu não jogo é, eu distribuo pra galera algumas caixas de de Gimigo. mas aí eu vou ver como é que eu faço isso, tá? Porque no Ibira, com certeza no Ibira, não sei se eu vou conseguir fazer porque é gente, para um baralho do Yu-Gi-Oh, entendeu? Para não falar uma palavra incrivelmente delicado aqui, OK? Então, bom, quem sabe. Mas fica aí, quem tiver Nintendo Switch, quiser fazer essa solidariedade, talvez juntando quatro, cinco pessoas, já, dá, né? Já dá aquela diminuída, a pessoa já fica, né? Fica mais fácil para ela dar aquele rolê. Mas é isso aí, um big beijo para todo mundo. Esses quatro vídeos que estão aparecendo na tela, servem para vocês maratonarem o canal. minhas redes sociais estão na descrição. Me siga principalmente no Twitter e no Instagram, onde eu mais interajo com vocês. Tchau.